Fala aqui, galera, mais um vídeo aqui do canal Geek Crash BR. Dessa vez que pessoal, vou estar aqui trazendo pra vocês, galera, mais um vídeo aqui, galera. E hoje que eu vou estar trazendo um vídeo diferente, galera. Hoje que eu vou estar trazendo pra vocês, galera, o GTA V no Minecraft, galera. Tipo assim, é uma mistura dos dois, galera, nenhum jogo só, galera. Ainda pra Android, pra iOS, galera. É muito show, muito top mesmo. Galera, eu tô impressionado com esse jogo que criaram, galera. Eu tô muito impressionado. Esse jogo é disponível na Play Store. Ele tá com as atualizações. Já tá na 6.0.1. Galera, é a melhor versão. Tá muito top, galera. Aqui, vamos entrar no shopping aqui pra vocês verem só as coisas que você pode comprar. Olha essas armas que pode comprar, galera. Eu ainda não liberei as outras, galera. Tem os tipos de pistola. As armas mais fortes que eu vou comprar. Essa daqui, ó. O lançador de granada. Eu vou comprar ele, galera. Eu tenho 16 mil dólares reais já, galera. E a arma é só 9, galera. Então tá de boa, eu compro de boa. Tem as bombas aqui, galera. Tipo de bomba. Tem a bomba adesivo, bomba sensor. Tem granada normal, bomba de choque. Bomba de gás, coquetel. Tem, galera, tem altos carros aqui também, ó. Tem carro Lamborghini. Tem Chevette. Tem carro de coelhinho aqui, galera. Olha isso aqui, galera. E a velocidade dele é 101, galera, ó. 101, galera, só pra vocês verem. Não, o nitro dele é 101, a velocidade é 135. Galera, tem esses carinhas aqui também, ó. Essas skins aqui. Galera, é muito show mesmo esse jogo, ó. Vou estar dando uma entrada. Eu vou entrar no jogo aqui rapidão, só pra vocês verem, mas eu vou mostrar só um pedacinho mesmo, galera. Ah, e galera, eu vou estar aqui falando pra vocês aqui. Me desculpa não ter gravado o vídeo ontem. Ontem não saiu nenhum vídeo no canal. Mas desculpe mesmo, eu queria mais ontem ser uma folga, galera. Que eu passei, tipo assim, tô postando vídeo todo santo dia no canal, mas é todo santo dia mesmo. Mas ontem eu quis fazer tipo uma folga aí, galera. Mas bora entrar aqui no jogo. Entrei aqui, galera, no jogo. E eu tô jogando assim, primeira pessoa mesmo, que eu gosto de jogar assim, galera. Você pode vir aqui nas configurações e colocar mostrando as costas do seu carinha, mas eu gosto de jogar assim, galera. Você pode vir aqui, galera, tem polícia. Você pode vir aqui e dar um soco no policial, ó. Ele vem aqui pra dar uma cacetada nesse, ó. Você pode tirar um PVP aqui com o policial. Vamos acabar com ele. Ai, meu Deus, eles estão vindo armado. Galera, como eu, né? Tem umas armas top aqui, eu vou pegar a minha aqui, ó. Destruir esse policial aqui. Vixe, dropou até uns dinheirinhos aqui, galera. Vamos pegar o dinheiro. Vamos pegar o dinheiro. Oi. Galera, também tem esses rivalzinhos aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho algum aqui pra estar mostrando pra vocês. Aqui na praça tem muito, mas eu acho que eu não vou achar nenhum por agora, velho. Esses carinha aqui armado aqui, galera, ó. Eles te matam. Oi, oi, já tá querendo me matar já. Eu tive ideia, galera. Não vai matar ele aqui, ó. É na bala na cabeça, ó. Na bala na cabeça. Headshot, galera. Galera, eu sou muito bom em headshot. Eu não tô querendo me gabar aí, mas eu sou muito bom em headshot mesmo, galera. E galera, eu tava pensando em começar uma machinima aí, galera. Desse jogo aqui. Sério mesmo, uma machinima, galera. Muito top mesmo. Vamos aqui, ó. Nossa, mas tá travando demais gravando, galera. Eu tava jogando aqui há algum tempo atrás aqui, e tava de boa. Tem a pistolinha, galera. Eu vou até colocar a bomba aqui no chão, ó, só pra vocês verem. Ó, tá aqui uma bombinha. Nossa, tão me pegando por trás. Opa, galera, eu falei errado aí. Me pegando por trás eu quis dizer em outro sentido, tá? Taca a bomba aqui, ó. Vai, taca. Aí, tacou. E eles passam por cima da bomba e explode, galera. Isso mesmo. Uai, explodiu só um. Explode. Aí, galera, explodiu agora. Pegar o kit de primeiro socorro aqui. Mas, galera, esse aqui é o vídeo, galera. Eu só vou entrar, eu vou... Esses carinha aqui, galera, ó. Esse daqui, vamos tacar uma granada aqui pra ele morrer, ó. Pronto. Esses carinhas aqui são muito foda, velho. Vamos entrar aqui dentro do carro aqui, só pra estar mostrando pra vocês. Mas, galera, esse aqui foi o vídeo mesmo, só pra estar mostrando aí um jogo muito top aí, galera. De GTA V aí no Minecraft, galera. Pra quem gosta muito de Minecraft. Tem essa motinha aqui, galera, também, que eu gosto demais, ó. Olha um modelo do jeito que ele sobe nela, galera, ó. Eu acho muito top isso, ó. Tipo assim, se você for comparar isso com Minecraft, galera, você pira, velho. Como... Nossa, velho, eu tô meio ruim aqui, eu achei que fosse analógico. Mas, galera, acho que foi o vídeo. Falou, deixa o seu like, se inscreve no canal se tiver gostado.